Salve, salve família do canal Tem de Tudo Oficial. O canal Tem de Tudo Oficial hoje aqui marcando presença no torneio no bar do Lugar Família 5, aqui em Suzano, Miguel Badra. Galerinha, já estamos próximos aí dos 1.000 inscritos, tá? Quem puder aí colaborar, tá bom? Só chegar junto aí com a gente, beleza? Mais um desafio aqui, ó, do torneio, hein? Jogo do torneio, perdão, pessoal. Cassiano da Praia versus Emerson. Dá licencinha, Emerson. Thank you.
você tá ao vivo. Eu tô soltando nos grupos. Tô mandando nos grupos já. É, família, quem puder ajudar no Pix aí no financeiro também, tá? Quem puder dar uma forcinha no financeiro aí desde já, o canal tem de tudo oficial. Agradece a presença das pessoas que estão acompanhando o torneio aqui no Bilhar Formiga Chique, né? Galerinha fortalecendo o canal aí. Tamo junto! Lembrando, pessoal, menos de um ano de trabalho, tá? O canal tem de tudo oficial aí. Graças à ajuda de alguns youtubers aí, alguns apoiadores do canal. Estamos chegando aí próximo dos 1.000 inscritos, tá? Tá bom, família? Força, força, fortalece o canal aí. Segue a gente, deixa o seu like, deixa o seu comentário, tá? Inscreva-se no canal, compartilha o link do canal, compartilha o link do vídeo. E bora rumo aos 1.000 inscritos. Salve, salve, galera. Vamos entrar no chat aí. Vamos bombar esse chat aí. Vaciano, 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 você ganhou a primeira? 1-0, Cassiano. Nosso amigo Chico Chico também colaborou, né? Uma força pro canal especial. 1-0 pro Cassiano, tá? Tá, tem de tudo oficial. Você não está inscrito, né? Não vai aparecer para você. Não vai aparecer para você. Alô, Bahia. Agradecer ao Japa. Obrigado, Japa, pela força. As meninas que estão lá atrás também, ó. Tá tudo acompanhando a live, as menininhas ali, as mocinhas ali. É isso aí, rapaziada. Agradecer ao Japa e ao Chichi pela força aí. Obrigado, tamo junto mais uma vez aqui na arena. Eu tenho 3 carregadores portátil e extensão. É, porque senão não dá pra rodar um torneio.
Ricardo, o cara ficou preso no banheiro. Oh, é a comédia da vida privada. Cassiano, quando mata, mata logo de duas, hein? Ô, bichinho matador! Seu Emerson, acho que aí o senhor descansou, viu? Um a um, nega de 13, o Cassiano deu um azar ainda, pegou na outra e ajudou o Emerson, nega. Que azar, hein, Cassiano?
licença aí, Emerson. Dá licença aí, Emerson, pra mim. Eu tô aprendendo a narrar numerada agora, mas bola lisa eu tiro de letra. Eu tenho que aprender. Hã? É isso aí, rapaziada. O Cassiano tá pensando. Quem tem mais três, né? Quer aprender. É, deu de bola numerada, não ficou complicado pra narrar, mas... Ô Cassiano, menos. Agora eu fui pro celular por causa do chat, pra não aparecer aqui. É, rapaziada. Cadê o... 1-0 pra Alemão. 1-0. Força Chuck, meu patrão, cadê você? Aparecendo aqui, ninguém tá comentando muito no chat hoje não. O que será que tá acontecendo aqui no chat? Solta o chat aí, pessoal. Vamos comentar, vamos interagir. Ué, é regra limpa? É regra limpa? É regra limpa, Cassiano? É a regra limpa, Cassiano? Só lembrando, pessoal, torneio de regra limpa. É a regra limpa. Okay.
Licença, Gil. Gil. Não. Vou mandar um salve pra galera. A live tá ao vivo, pode falar. Canal Tem de Tudo Oficial. Tem de Tudo Oficial. Aí galera do canal Tem de Tudo Oficial, vamos deixar like aí, vamos se inscrever no canal do nosso amigo aí. Estamos aqui no bairro do Chique Chique, rasgando os olhos. Passei a primeira fase aqui, todo arranhado, galera. É nóis, tamo junto. Obrigado, pessoal.